agradecer-te por essa energia toda, para continuares a surpreender e a ter estas pessoas todas de pé e com tanto entusiasmo no final. Uma parte da resposta eu não tenho, a segunda parte eu sei, chama-se mindset. Eu nunca vou à procura de conquistar metas. Eu procuro sempre conquistar horizontes, porque a meta obedece a um fim. Quando tu buscas horizontes, persegues horizontes, tu nunca acabas o teu trabalho. Tu tens sempre mais e mais e mais e melhor para fazer. E o que é que ainda te falta fazer? Uma coisa é certa, pelo público vais ter que trabalhar no mínimo mais 40 anos. Epá, pois. Mas agora há aí uns novos andarilhos e aquela cena já anda sozinha, é como os carros elétricos sem condutor. Eu daqui a 40 anos, vamos lá. Olha, uma mensagem também para o teu público, para os teus fãs, para todos eles. Opa, os meus fãs e o meu público, eu vou dizer, digam três palavras. Obrigado, obrigado, obrigado. Sério, obrigado.